Libra, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Seu otimismo está em alta e permite que você veja o lado bom das coisas. Alegrias à vista. Você tem que tentar não ser muito intransigente consigo mesmo. Você está esgotando suas reservas. Seu otimismo e habilidades sociais lhe darão sorte hoje. Relacionamentos de sucesso estão à vista. Vai ser difícil decidir entre o pior e as ninharias. Reserve um tempo para pensar em tudo antes de tomar uma decisão final hoje. O esforço tem um custo e você sente isso. Esse cansaço é real e você cavou fundo em suas reservas. Descansar um pouco. Humor. Hoje as extensões não serão boas conselheiras. A ação direta será muito melhor para você. Sua fé e tenacidade o ajudarão a ter sucesso, independentemente dos pensamentos dos críticos e de outras pessoas invejosas em seu círculo social. Sua linha de pensamento incita a recuar para a sua concha, o que seria uma pena. Esteja aberto aos outros. Você precisa. Amor. Você vai mergulhar com prazer nos perigos da paixão. A atmosfera está pegando fogo. Vai custar-lhe ser razoável. Esteja ou não em um relacionamento, você não encontrará oposição aos seus desejos. Você terá que superar uma oposição antes de poder dissipar certos mal-entendidos. Você colocará as coisas na direção certa, especialmente quando estiver mais calmo. Seu desejo de progresso e autorrealização ocupará o centro do palco. Você leva seu parceiro com você. Você não terá dificuldade em hipnotizar sua presa. Dinheiro. Você terá a audácia necessária para convencer os argumentos de seus projetos. Seu caminho é claro. É hora de aprofundar sua percepção pessoal de segurança e buscar alianças comerciais ou financeiras. Simplifique sua vida seguindo seu bom senso. Tome a iniciativa de forma prática. Trabalho. Você vai exagerar em alguns detalhes. Tome cuidado com os descuidos e verifique novamente o que está fazendo. Você esconde certos detalhes. Proteja-se contra descuidos e verifique tudo o que você faz. Você terá a oportunidade de demonstrar suas habilidades sociais. Agora é hora de embarcar com todos os outros. Tenha um bom dia, Libra. Até amanhã.